Puxa vida! Tinha toda a razão de manter isto entre nós dois, Zeus. Ninguém mais deve conhecer o poder daquela pedra mágica. Aquela pedra mágica é do que eu preciso para transformar Tritão. E quem mais tem esquecido meu aniversário em minhocas marinhas? Só o que está faltando é uma gostosa risada malvada. Polichinelo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Abdominais. Um, dois, três. Flexões. O grande desafio, Ciris. Ora, ainda não ouvi outra ideia mais idiota neste século. Pensando direitinho, até que pode se encaixar bem nos meus planos de pegar aquela pedra luminosa. Puxa vida. Essa malhação me deixou pregado. Nunca vou conseguir vencer o desafio dos Ciris. O Zeus vai me fazer picadinho. Vou virar empatia de Ciris. Sebastião, eu tenho o que você precisa. Só uma fada crustácea. Posso transformá-lo por mágica em super esperto, super atlético e em super Siri. E em tudo que precise para vencer o grande desafio dos Siri. Eu sei quem você é. É, verdade. Você é minha fada marinha. Exato. E só o que eu vou querer em troca é aquela pedra luminosa. É pra minha coleção de pedras luminosas. Eu encontro você aqui amanhã de manhã, pouco antes da competição. Se você não me trouxer a pedra, eu lamento muito dizer que... que você vai perder. Majestade, podemos conversar? É sobre aquela pedra luminosa. Pedra luminosa? Ela está enterrada lá no meio do areal. Isso, isso. Continue. Sebastião? Eu não estou perturbando, estou, majestade. Ora, mas o que foi que deu essa ideia a você? Ótimo. A gente estava conversando sobre aquela pedra luminosa. Por que Vossa Majestade se livrou dela? Ah, bom, ela me incomodava. O brilho dela me deixava acordado, igualzinho a alguém que eu conheço. Oh, entendi. Então, boa noite, Majestade. Durma bem e sonhe com os anjos marinhos. Finalmente, eu serei melhor do que Zeus. Vou ser o Super Siri, o Super Crustáceo, o vencedor do grande desafio dos Siris. E como está o minguado crustáceo baixinho? Tá com a minha pedra luminosa? Primeiro o super feitiço do Siri. Está bem. Abra, Siridabra! Siri, tereré, tiriri, agora me dá a pedra. Já tô me sentindo melhor. E mais forte também. Cuidado, Zeus. Aí vai o seu pior pesadelo, amigo. Acorda pra vida, crustáceo fofoca. Esse feitiço não presta. Eu também não.